Eu vou mostrar pra vocês o verdadeiro som que um lobisomem faz e vocês nunca viram algo tão perturbador. Primeira vez que eu ouvi esse som, que eu vou mostrar pra vocês, fez os meus olhos encherem de lágrimas. Não é todo mundo que vai conseguir ficar nesse vídeo, então fique por sua conta e risco. Aviso dado, fiquem agora com o vídeo. Olha isso aqui. Meu olho, ele enche de lágrima toda vez que eu ouço esse áudio. A sensação é de você estar ouvindo uma criatura em sofrimento. E é basicamente isso, gente. O lobisomem, ele não uiva como a gente está acostumado a ver nos filmes ou em alguns áudios fake que vazam por aí. A dor e o sofrimento é tão grande da transformação que esses gritos são constantes mesmo a pessoa já estando transformada. Então se você ouvir esse som, apenas corra. Mas diz aí, tá pronto para dormir com a mamãe hoje?